Eita pessoal, mais um dia de trabalho. Olha só o serviço de hoje. Olha aí, cavando aqui a fossa séptica. Evanilson veio, ó. E aí galera, Maico. E aí pessoal, ontem não deu pra vir aqui pra gente fazer a inauguração do fogão. Era domingo, né, dia de descanso. Mas hoje deu certo eles virem. E tem comidazinha hoje na roça de novo, pessoal. Minha esposa veio aí. Hoje a gente vai fazer a refeição aqui também. Ontem era domingo, não deu para o Evanilson vir. Mora um pouco distante também, é dia de descanso, né? O Mike também. Mas é assim mesmo, né? E o vídeo vai entrar hoje, quer dizer, já entrou, né? Por conta que domingo não deu certo a gente colocar o vídeo, chegou tarde. Aí vai entrar hoje à noite. E esse daqui só vai entrar na terça-feira, né? Mas é isso. Muito obrigado a cada um de vocês desde já. Espero que tenha gostado do vídeo, né? Bom mesmo, pessoal, vai ser a inauguração do sítio, né? Que a gente vai reunir todo mundo, né? Todos que trabalhou aqui com a gente. Vai ser um dia mais do que especial. E essa parte aqui, pessoal, o barro tá mole ainda, ó. Tá úmido. É um barro vermelho, tá bom de cavar. Mas logo, logo vai dar aqui no barro de louça, né? É uma camada que tem, né, pai? O barro de hoje tá perto, tá molhado, mas o barro de hoje não é ruim. É. Ele gruda, né? Tá ligado. Gruda no gomo do futebol. Uhum. Mas tudo tem que ter uma parte boa, outra parte mais ruim, que a terra tudo é desigual, né? É desigual. Tudo igual, era só barro vermelho. Uhum. Agora também pode, depois do barro de hoje, dá uma pisada também. É. Que deu ali. Verdade, viu, pai? Tem nada pra dar. É, já tem umas pissarrazinhas, umas pedrinhas aí, né? Que bem ali, ó, é uma pissarra danada. Aparece pedra em cima e danada pra dar uma pissarra embaixo. É. Dando uma pissarrazinha já, Aqui a fossa, pessoal, é 2,20 por 1,30. Mas aí quando fizer mesmo aqui, vai ficar com 2 e pouco por 1,10 por aí. A fundura aqui vai ser o que der. Que aí mandar aqui a terra, né? Aqui a primeira capinha é porque tem muita raiz. No mesmo canto que tava a barreira de lado. Olha, é assim? Sim. Barreira de lado. Barro de louça aí. Vai ficar duas no mesmo canto. Porque se tu ficar batendo um lado no outro, um lado no outro, vai forçar só a barreira do lado. Tem de reto, né? É porque você bota forra demais. Quando pega no. Não é essa pedra, você desvia do lado. Aí também. Aí, barra de louça. Dá pra fazer panela aqui, pai. Panela aí de barro. Logo fazendo aí. Só que tem muita pedra, né?
Tem que deixar secar e depois molhar de novo o barro. Aí, zeuzinho. Aí, pessoal. Barrozinho de louça. Que é o famoso barro de louça que o pessoal antigamente fazia as panelas de barro com isso aqui. Aqui só vai, pessoal, um cavando, o outro tirando para o outro descansar, porque se não for, não dá não. Aqui, aqui cansa mesmo, hein? Um dos serviços mais pesados. Tirar essa capinha logo, depois a gente tira só o barro de nós. Também dá para tirar com a pá também. Tem umas veias de pedra, viu? Aqui já tá grudando. Ó. Olha só, agora é a camada aqui, toda de barro de louça, aqui pra baixo. Barro ligado, né? E o pai aqui, ó. Tentando fazer uma panelinha, pai. É desse jeito, pessoal, que fazia antigamente. Minha mas mãe, só que grande, né? Minha mãe fazia, era grande. Né? Panela, guisar. Uhum. Prato, tudo era fazer. Uhum. É o barro bom. Bem macio. Bem macio, hein? Aí. É só tirando por cima. A próxima é só... É, só tirando essa parte do barro vermelho ainda que tem, né? Porque a próxima camada aí é mais trabalhosa. Se passar dela, hein? Se for pissarra. Aí é melhor ainda. Melhor a pissarra do que esse aqui. É. Depois da pissarra só pode vir duas coisas. O pé do água. É, o pé do água. Mais fácil é pedra, viu? Mais fácil é pedra. O pé é bom que já fica no alicerce. Uhum. Verdade. Olha só, agora, camada aí. Aí larga esse pedaço, né? Olha o tamanho dessa pedra aí. Eita, menino. Vixe. E a merenda tá quase pronta, pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês. Minha esposa tá aqui, ó. Olha só. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui, né, fazendo mais um dia de almoço no sítio. Olha só, já tá feijão aqui no fogo, maxixe, cuscuz já tá pronto pra fazer a merenda, olha só. Cuscuzinho aí,
Maravilhoso. E hoje os rapazes estão aqui, né, pra merendar e almoçar com a gente. Ontem não deu certo pra eles virem, né, domingo, dia do descanso deles, mas hoje eles estão aqui e se Deus quiser, vários dias eles vão vir almoçar aqui com a gente, né, se Deus quiser. Com certeza. E logo, logo, né, vai ser a inauguração aqui da casa, né, do sítio, e aí vai estar toda a família reunida. Todo mundo, né, que trabalhou também, todo mundo. Com certeza. Aí eu tô aqui preparando já aqui a verdura pra fazer o arroz, já lavei o arroz, olha só. Já no ponto. Daqui a pouco eu vou terminar aqui a farofa, né? Vou fazer a farofa hoje com torresmo. Aí, torresminha. A merenda aqui, ó. E ovo, né? Tá aqui os ovos, ainda vou fritar. E o almoço vai ser uma bênção hoje. Com certeza. É isso, pessoal. E minha mãe não teve como vir de novo, né? Porque é assim, pessoal. Não sei se vocês têm algum da família ou conhece alguém que tem autista na casa. Aí nem todo dia estão bem, né? Aí por conta disso minha mãe não tem como estar vindo, né? Aí enquanto aqui não tá tudo organizado a casa também, né? Que eles possam vir, sentir confortável também, né? Mas assim que der certo a minha mãe também vem pra cá, né? Fazer uma canjica, né? Fazer uma pamonha, que a mãe sabe fazer umas comidas boas, pessoal. Mas é isso. A gente pede até desculpa, né? Porque nem sempre minha mãe vai poder vir, né? Por conta disso, né? Tem meus irmãos que são especial, né? Autista. E a gente tem que entender essa parte também, né? E além de mais, tem dia que eles não estão bem, né? Enfim, é isso, pessoal. Só gratidão a Deus por tudo. Eles têm que se familiarizar mais com o ambiente também. Tudo organizadozinho para eles ficarem nos cantinhos reservados dele. Não gosta muito de aparecer, né? Tudo leva um certo tempo, né, de adaptação, mas vai dar certo. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. É um processo, né? É. Aí já a gente vem merendar aqui. Aí eu mostro pra vocês. Olha aí, esse pedaço. Já chegou no outro. É por isso que ali embaixo a água não penetra, aí é brejado, viu, ali? Onde tem aquele capinzinho. De barra aqui. Aí já é outro, né? E o de baixo aqui, ó. Já tá mudando. É de longe, agora o de baixo aqui é o de longe também, só que é um seco. Feito com uma pedra. Esfarofada. É por isso que o açude ali vai manter, viu? Porque ficou tipo um pote, viu? Desse aqui todinho, esse barro aqui. Mantém água, não vaza não. Aqui vai ser com a mão, a maior parte aqui. Olha aqui, pai, esse barro aqui. Olha como é diferente. Barro de pedra, essa pedra ré aí. Aí, é salinhado. É tipo uma pissarra já, né? É como uma pissarra ali. É napolitana. Napolitana? Quer coisa se der muito raso, nós pegamos e largamos ela. É verdade. Rapaz, esse café não encomendou pra nós, né? Esse café não é uma cuia. Fazendo a cuiazinha ali. Tem uma boa aqui. Com um barro de louco. A avó trabalhava, pessoal. Minha avó paterna, né? Trabalhava com barro de louça. Chamada louceira. Fazia telha, né, pai? Trabalhava fazendo. Rapaz, aqui com a pai cruel. É o barro de louça aí. É. Telha, tijolo. Telha, tijolo comum. Ela adoeceu de tanto pegar em água quente na, de tarde, fazendo tá telha. Tem que molhar o dedo. Vou molhar um dedo pra ver isso. Tô na mão, dentro do dedo, o braço, dela do jeito que quiser. Não tá com nada. Tem que ser um balde de dois todo tirado a pé. Vem molhar aqui. A merenda já tá quase pronta, ó. Só fazer a farofa agora, né? Agora é só misturar com cuscuz. Cuscuz já tá mais frio. Aí, que maravilha. Não pode faltar é cuscuz. Com certeza. Ah, pessoal, eu fiz o café também, viu? É, tá, tem um cafezinho. Garrafa. Os meninos gostam bastante de café.
Eu também tomo. Só eu e meu pai que não toma. Olha só. Torresminho, ovo, os pedacinhos de carne. O cuscuz e ainda tem rapadura. Não pode faltar, né? Merenda reforçada. E olha só, pessoal, arrumando feijão, como é que tá aqui no braço da minha esposa. Assa mesmo, né? Foi na Ramon ontem apanhando feijão. Uhum. Ah, pessoal, e o arroz já tá pronto, olha aí. Um arrozinho aí. Daquele jeito, refogado. O feijão já tá quase pronto também. É, o feijãozinho aqui, ó. E vamos fazer macarrão também. Vou misturar aqui. Na farofa do nordestino. É. Nossa merenda é assim. Se não for, a gente não aguenta, não. Trabalho pesado, né? Tem que ser bem reforçada. E o fogão aqui foi aprovado, viu? Muito bom mesmo. Testado e aprovado. E agora eu vou chamar os rapazes. Já tá pronto. E olha só. Já tá bem fundo, ó. Serviço bem caminhado. Aô. E agora a gente vai merendar. A hora boa, né? Bom demais. Todo mundo fica feliz uma hora dessa. É. Cuscuzinho não pode faltar, não. Na mesa do nordestino, né? E o pessoal aqui tá fazendo a cerca aqui, ó, no terno ali vizinho. Ó. Agora vai ficar tudo cercado aí. Para os animais não entrar, né? Se vocês quiserem mais, pode ir colocando, viu? E ainda vai ficar farofa aí bastante. Tem da farofa aí. Fogo violento, me estrava. É, fogo aqui tá... É animado, viu? E o cafezinho? Não pode faltar, né? Comi demais, rapaz. Já comeu bastante rapadura, hein? Aqui a gente come muito, pessoal, essa rapadurazinha. É uma plantinha também, viu? Tá bom. De água. Então guindalzinho, depois a gente vai trazer pra cá, guindalzinho. Bom, de luz é... É tipo uma bacia, mas só com de barro. Isso, de barro, tudo de barro. Pode pegar mais, Marcos, viu? Pegar mais mesmo. Pode servir à vontade. Eu vou comer mais do que... Já vai ficar bem. Eu quero aumentar. Voltando ao serviço. Agora pra baixo aí, tá mais duro, viu? Demais. É. O pai tá quebrando aqui os garranchos. E o pé de limão aqui tá bonito, ó. Pegou, foi pegando, viu? Pé de limão. Melão, né? Melão aqui tá bom. É.
doido mesmo aqui, viu? Pra que ainda dá pra carregar muito, barra de doce. É porque a terra é desigual, né? Aí, aí. É mais. Esse buraco aí tem aqui. Esse buraco ainda vai salvar, né? Viu, Tomás? Esse buraco ainda vai salvar porque a raia acumular aí vai descer. Descer pra cá, né? É porque vai ficar uma panela mesmo aqui, viu? Todo medão aqui na pedra, viu? Aqui não dá pra. Aqui ó, não dá pra cavar. Ah, tem uma pedra aqui, viu? É tudo pedra. Doido. É bem pra lavar, tem grande. Cavar de dentro tá aqui. É. Lava a casinha do pau, tem servido demais, gente, viu? Era do Paulo, né? Era do Paulo. Era duas, ele levou uma e deixou isso aí. É a quarta camada já, ó. Barro vermelho, barro de louça, aquele outro barro e agora a pedra. Quatro camadas, né? Passar dela aí que é pisar. Eu tô achando que vai ser ela também, só que mais duro. Ela... É. É só de duração mesmo. É o pior que é mesmo. Pegando mais mole, aí, camada mais dura. Até enxuto, né, mano? Até é. Onde molhou, só até o barro de louça. Barro de louça não deixa a água fugir, não. É aqui, ó. Olha só essa pedra. Como é que ela é, ó. Mas foi cortada. É. É os veios de pedra que tem aqui. Aí eu retifico, ó. Aí assim dá pra tirar. Agora bate em cima pra ver se sai. É. Tem que ser de lado. E tá enxuto a terra aí, viu? Aqui não morreu nada não. Aí é uma pedra mais dura. É dona Marzinha, também no recanto. É. Aí. Cuidado o pé, Mike, que ela escorregar pra aí. Eu tô esperando. Esse eu racho ela aqui. Aí batendo em cima pra ficar cortado que nem aqui, ó. Não fica não. Aqui é dela mesmo, ó. Ela se esbagaça, mas não corta desse jeito bem cortadinho, ó. Muito interessante, né? A natureza. Bem cortadinha. Tá esbagaçando mesmo, hein? Tá esbagaçando, tá aí. De lado não tá dando mais certo. Aí, pera.
que é melhor? Acho melhor com o bico. Com o bico. Eu acho melhor com o bico. Bico? Vamos mais a pedra. Vamos ver se tá bom. Mas tá aí de um jeito ou de outro. Pedra é graúda, viu? Ixi, esses bagaços estão ali, mas não faz. Isso é ruim, hein? É. Aqui já deu 1 metro, pessoal. Essa fundura aqui do lado mais fundo. A gente vai ver se igual aqui, pronto. Não tem como cavar mais, não. Dá uma igualhadazinha aqui. Tem que cavar mais fundo não, viu, Mike? Sim, a pedra ali do lado de cá ainda é mole, mas aqui do lado de lá ficou dura. É. Olha só a fundura que deu aqui, pessoal. Aí. Deu no meio 91. Aqui na ponta. 96. 1 metro. É 1,05 m. Aqui, pessoal, nesse fundo aqui deu 1,05 m. O canto mais fundo. Aqui, o cabal, olha aqui. Aí deu mais fundo, né? 10. Vou pegar essa barreira aí. Né? Uhum. Só acertar aqui as pontas da barreira. Setenta e sete aí, né? A diferença, né? Mas aí é por conta do nível da terra também. Quer ficar dessa altura assim, com tijolo? Uhum. Pra dar o nível daí. Tem que acertar todinha essas pontas aqui pra poder começar a botar o tijolo. 4 camadas de solo aqui, diferente, ó. Aqui o barro vermelho, ó. Ó, como é bom de cavar ele. Aqui é a argila, ó. Já é um barro ligado. E aqui, ó, mais embaixo, é um barro que vai se despedaçando, ó. É meio, tipo uma terra que vai, ó. Diferente da argila, né? Que a argila aqui, ó, é ligada. A argila aqui, ó. E aqui embaixo, a quarta, é a pedra, ó. Ela não é tão dura, não. Mas também não é boa de cavar, não. 4 camadas. E mais pra baixo, com certeza, a pedra é mais dura, né? Uma pedra bem... fiche mesmo. E agora a gente vai almoçar, né? Aí. Mesmo assim deu uma fundura boa, porque eu imaginei que não ia dar nessa fundura aí, viu, pai? Tá, sim, tá bom. A fundura tá boa. Tá. Olha só, os rapazes vão dar um mergulhozinho aqui, nadar. Tomar um banho, né? Coragem, eu vou ver. É fundo, viu? Será? É. Aí, que maravilha, pessoal. É bom demais um banho de açude. Liso medonho, gelado. Bem frio, hein? Aí já é fundo, né? É fundo. É fundo. Aqui eu alcancei já. Já é fundo ainda. Aí. Aqui já encobre isso. Uhum. Vai atravessar, Vanessa? Atravessar não, Vanessa. Pode dar cãibra aí. Atravessar? Não. Atravessar? E se eles atravessam aí? Tá ali na parte mais funda. Vamos atravessar, viu, pai?
Coragem, viu? Porque dá cãibra a pessoa trabalhando, né? Geralmente dá uma cãibrazinha, mas ele não sente, não. Rapaz, saíram fora mesmo. Aí. Deu cãibra. Vamos, Deus. Deu cãibra? Cãibra mais um. Vai morrer, doido. Vai morrer com esse braço. Atravessaram, viu, pai? Tá vendo aí? É, pra voltar não. Pra voltar não volta não, pai? Acho que ele não volta não. Eu, pai, disse que vocês não voltam não, viu? Não voltar não, rapaz. Mas a cabra, né? Hã? Mas a cabra que dá é ruim. Você veio aqui, mas é distante aqui pra pular. É distante. Mergulhado. É, mergulhou. Não, deu cãibra. Deu cãibra? Dando cabra, o cara não aguenta não. Ai, não de cobra. É, eu imaginei, viu? Aqui também, é só se empurrar mais pra cá. Vandes vem de costa, ó, nadando de costa. Um ovo! Tá quebrado? Tá. Ah, é dos paturios, bichinho. É os cancão, os bichos pegam aí e fura, viu? Deu cãibra, foi, Maico? Quando eu tenho a primeira abraçada, o bicho travou. Ó, aqui, ó. Fundura aí. Fundo, viu? Bem aqui, ó. Fica só a ponta dos dedos lá. Bem aí, ó, pessoal. Fundura. Ó, putarocha. A água tá limpa. A água tá limpa, né? A câmera tá travando direto aqui, esse músculo aqui de trás. É ruim, né? Aí foi que eu chego lá. O pessoal tá de costa, tinha conseguido. Eu voltava. Vandes veio de costa. Não viu não, nadando só com um. Aí. Comeira. Comeira, ele tava cheio, ó. É. É que tá um pondo ali na serinha do sangrador. Olha aí, pai. Ave Maria, tô no pão. Oi. Ah, é, paturi. Cheio. Tava cheio. Cheio de raiazinha de sangue. É, o rinho ali dentro da é, tá dentro do mato ali no também. Capim, é no capim. É porque o bicho acha e fica trazendo pra ali. Quebrar aqui umas espiguinhas de milho, né? Cacauzinho, né? É. É, comendo milho já, viu? Fica bonito, né? Uhum. Olha os pés de quiabo aqui, pessoal. Tudo no limpozinho já. Aí, se eu consigo mostrar pra vocês, ó. Ele tá bem ali. Vou ver se eu consigo. Eles são mansinhos, que a gente não espanta eles. Está bem aí. Aqui a gente chama de cancão. Curioso. Aí, ó. São muito curiosos. E comedor de milho. Começando o milho agora eles estão se aproximando. Essa parte aqui perto da pedra, o milho tá bom. Já tá muito bom. Tem. Vocês podem escolher aí as espigas quebrando, viu? Sem cabule não. Vai tirar muito? É pra nós. Vocês que sabem aí. Vou tirar uns pra levar também. Olha aí, formiga aqui, ó. É. Ele já tira aí também pra levar, né, pai? Umas espigas pra eles também. E pra gente. É. E era pra gente ter trazido um saco. A gente acabou esquecendo de trazer um saco, viu, pai? Tem uma pepina aí, pai. Olha, que benção. Opa, olha aí. Abriu, viu, a pepina aí. Não dá pra aproveitar não, os bichos já comeram. É, os bichos comeram.
Estão comendo mesmo, pai? É, deixa os bichinhos, né? Porque a espiga que ele belisca, a gente não tira não, que ele não vai pra outra. Pode deixar que ele volta. Essa daqui deve estar muito quente, né? Uhum. É, tem umas verdinhas, né? Tem umas que tá mais... É separado um do outro. Uhum, banguela, né, que a gente fala. A gente chama aqui a espiga que é falhada de banguela. Aí. Quem da roça conhece o milho, pessoal. Só não tocar, tá vendo? O restante das espigas que ficar aqui que secar, a gente vai fazer cuscuz também, que é o famoso pão de milho aqui da nossa região. E o restante mesmo que ficar para secar, mesmo que a gente colher, vai ficar para as galinhas. Olha só a colheita aqui. Bastante espiga aqui. Vamos levar umas para casa também e comer umas assadas aí, né, pai? Comer umas assadas aí também. Os meninos não quiseram quebrar mais. É, duas semanas aqui já tá maduro. Tem que aproveitar enquanto agora tá verde. Tinha umas formiguinhas, né? Comendo milho verde, ó. Aí. Trouxemos essas daí. Comer uns assados e os meninos vão levar e a gente vai levar também umas. Bom, pessoal, o almoço já tá pronto. Vou mostrar aqui o cardápio pra vocês. Arroz refogado. Macarrão. Olha só. Feijão de corda com maxixe. E carne de porco frita. Aí. Também tem a farofa. Farofazinha aqui, ó. De farinha de mandioca. E o fogo tá aceso, ó. Pra gente assar as espigas de milho ainda. E agora eu vou colocar aqui o almoço. Já tá todo mundo aqui, pessoal, aí, aguardando o almoço, né? O pai tá aqui já na expectativa, né, pai? Eu tô só esperando. É desse jeito. Mas é isso, pessoal. Vou ajudar aqui minha esposa a colocar o almoço. Já já eu volto aqui, tá bom? Olha só, pessoal. Almoço pro meu pai já tá botado. Tá aqui pra experimentar, né? Vou usar o almoço. Bota farinha pra mim, não, né? O Vanessa não gosta muito de farofa de farinha, não. Aí, pessoal, a gente vai arrumar aqui uma mesa maior que tenha mais cadeira também para todo mundo sentar, né? Colocar lá na alpendre, aí fica melhor. Almoço, tá bom mesmo, pessoal? Tá bom. Só o ouro. Até se engasgar, se engasgar. Só o ouro. O pai não quer nem conversa, hein, pai? Até.
Não dá tempo não, hein, pai? Pronto, pessoal, almoço finalizado, né? E a gente vai continuar aqui no sítio, comer as espigas de milho assado já já. Mas a gente vai se despedir de cada um de vocês, tá bom? Para o vídeo não ficar tão longo. A gente agradece o carinho de cada um de vocês acompanhar o vídeo até aqui, né? Muito obrigado de coração a cada um de vocês, que Deus abençoe, né? E agradecer também a cada um de vocês, né, que tá chegando novo aqui no canal. Muito obrigado a cada um de vocês também, que Deus abençoe. A gente fica muito feliz com o crescimento do canal, com o carinho de cada um de vocês com a gente, né? Com a nossa família, com meu pai, com todos nós aqui, né? Com os rapazes que trabalham com a gente. Isso é gratificante demais, né? Muito obrigado. E hoje mandar um abraço aqui, pessoal, é para Fátima e Marcos, é de Custódio, em Quixadá. Muito obrigado por acompanhar a gente também. Que Deus abençoe, se sinta abraçado por nós. E um abraço também para Maria Batista, é de Pernambuco. Muito obrigado por acompanhar a gente. E um abraço aqui para Edilson, de Guarujá, São Paulo. Ele pediu para a gente mandar um abraço aqui para Paraíba, né? Muito obrigado por acompanhar a gente. E um grande abraço aí para Paraíba, né? E todos os paraibanos que acompanham a gente aqui também. A gente fica muito feliz, tá bom? E pra quem não mandou um abraço por nome, se sinta abraçado por mim, pelo meu pai, pela nossa família, por todos nós aqui. Sinta-se abraçado, tá bom? Um abraço pra todos vocês que acompanham o nosso canal. Muita felicidade. Deus abençoe vocês todos. É isso aí, galera. Mais um dia de trabalho aí concluído. O almoço, a merenda, tudo mostrado aí a vocês. Espero que vocês gostem. Curte, comenta, compartilhe. Tamo junto. É isso aí, pessoal. Deixa o like, ajuda o canal aí a crescer. E é isso aí. Foi isso, pessoal. Obrigada a vocês, né, que acompanharam o vídeo até aqui. Um abraço para todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau para todos vocês que acompanham o nosso canal. Muita felicidade. Tchau, galera. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal.